fala da implementação de sistemas de informação específicos para o FM. Portanto, está a dar aqui desafios. Vamos ter aqui também colegas com experiências diferentes, clientes, pessoas de serviço, empresas de tecnologia. O tema deste painel tem também a ver com um artigo que nós escrevemos, um artigo provocador, a dizer que o prémio para o software do ano era o Excel. Nós fizemos um estudo que se enquadra nos modelos e âmbitos do FM em Portugal, que é um estudo que vai estar a ser feito durante todo o ano, e que uma das questões que nós já recebemos as respostas foi: perguntámos aos participantes, em várias atividades core do FM, se utilizavam ferramentas específicas do FM ou não. Portanto, temos aqui questões muito, muito, muito variadas, mas claramente, fazendo aqui a média com todos os perigos que as médias têm, aquilo que nós encontramos foi que realmente havia muitas. Não foi algo que não tivéssemos à espera. A pergunta era provocadora, e embora nós tínhamos alguns, já temos alguns serviços em que utilizamos ferramentas de FM, portanto, quando nós perguntamos sobre a gestão da manutenção, 60% dos respondentes disse que não só a gestão da manutenção está no âmbito do seu departamento de FM, mas que utiliza uma ferramenta específica para isso, mas tivemos ainda cerca de 25% das pessoas a dizerem que a gestão da manutenção está dentro do seu scope, mas não utiliza uma ferramenta específica. E depois vamos dentro por aqui. Isto acontece mesmo na gestão de energia, na gestão dos contratos, ainda pior, mesmo na reserva das salas, que pensaríamos que se utilizariam ferramentas específicas também, não está muito bom. No space planning, na gestão da limpeza, terrível. De segurança do trabalho, como na gestão ambiental. E se pensarmos que a saúde e segurança do trabalho é uma área extremamente regulada e onde o compliance é muito importante, vocês imaginem estar a receber uma auditoria e irem a correr imprimir relatórios do Excel ou de onde tiverem as vossas. Todo o peso administrativo e de horas perdidas que isto leva. Nós também presumimos que as pessoas não têm as ferramentas por falta de vontade, e, portanto, haverá aqui um misto de questões financeiras, um misto de ter equipas com capacidade para implementar e para acompanhar, e mesmo uma questão de prioridade, obviamente, muitas vezes, e nós, padecemos desse mal, somos muitas vezes consumidos por todos os desafios operacionais do dia-a-dia, e muitas vezes um projeto de implementação de ferramentas da IT, que tem que ser feito com a devida forma, aquilo que acontece é que vamos para o mês que vem, é para o ano que vem, e portanto isso cria-nos algumas dificuldades. E pronto, e portanto uma conversa muito aberta, que nós esperamos que tenham aqui. Estamos entre colegas, portanto vamos ser, é um espaço seguro, e portanto novamente agradecer a vossa presença, e depois deste pequeno enquadramento, vou então fazer como fizemos há pouco, dar 5 minutos, 10 minutos a quem tiver uma apresentação, porque os slides demoram sempre um bocadinho mais, mas para cada um de vós faça o seu enquadramento, para nós percebermos qual é a vossa realidade e a vossa situação, e depois entramos em painel aberto para discutirmos, e novamente espero que novamente consigamos ainda manter a interatividade do nosso público. Portanto, Alexis, passo-te o microfone, o palco é teu. Ainda estás mute, Alexis? Sim, peço desculpa. Está ótimo. Estava aqui a tentar passar isto para o ecrã do Zoom. Sim, bem, antes de mais,
Obviamente agradecer-vos a oportunidade, agradecer-vos aqui o empreendedorismo de levarmos e estarmos a conduzir e estarmos todos aqui juntos a podermos partilhar estas ideias e iniciativas e realmente estarmos a criar uma comunidade muito importante. Que é sem dúvida aquilo que nos vai permitir também a todos dar um passo à frente na evolução, não só tecnológica, mas na evolução daquilo que é os serviços que temos todos que entregar aos nossos clientes finais. Bom, em relação aqui ao tema em discussão, é importante começar por salientar que eu acho que a pandemia efetivamente veio acelerar, mas não nos veio trazer a necessidade daquilo que já estava presente há alguns anos, que é a evolução, a digitalização, a evolução tecnológica e a necessidade das empresas a começarem a mudar o seu mindset para uma filosofia de inovação, criatividade e eficiência. E, portanto, é fundamental termos presente que para qualquer empresa que se queira diferenciar e que queira continuar a manter a liderança e continuar a ter sucesso, é fundamental que tenha presente que a digitalização é apenas um enabler para tudo isto e, portanto, há pilares que temos que ter em conta e a digitalização é apenas um deles. Pois hoje em dia todos falamos do pilar da sustentabilidade, também é um pilar fundamental, que está a par do pilar da digitalização, mas eu quero com isto dizer que não podemos, agora só porque veio o Covid e de repente toda a gente olha para a digitalização, não podemos somente pensar que ela apareceu agora e que agora é que surgem as urgências para isto tudo. Temos que, já não sei, há bocado dizia a Sara eventualmente, mas temos que continuar este trabalho, este progresso que tem vindo a ser feito, obviamente acelerando agora um bocadinho mais, porque as exigências são mais afincadas. De qualquer das formas, é fundamental termos consciência de que os nossos pilares têm que ser efetivamente uma abrangência grande, não só focada na digitalização, mas também noutros pilares que depois cada uma das companhias vai ter, mas que todas elas têm, por exemplo, a sustentabilidade. Bom, depois, em relação aqui à tecnologia em si especificamente, ela tem que ser efetivamente um enabler para toda esta transformação. E é óbvio que temos muito a aprender com a pandemia e temos muito que aproveitar e alavancar esta onda para chegarmos a outro patamar. A pandemia mostrou-nos que é importante termos organizações muito ágeis, preparadas para esta transformação, mas é verdade que temos que ter como essência esta criatividade e esta inovação, que nos vai permitir atingir aqui um mindset que depois nos vai cativar todos os nossos stakeholders, os decisores, e que são fundamentais para nos apoiarem nesta transformação. Ou seja, é verdade que nós sozinhos, departamentos de FM, não vamos conseguir, sem dúvida, de repente, convencer toda a nossa organização de que tem que haver um investimento grande para obter dados. Quer dizer, temos que levar isto muito mais além do que a simples obtenção de dados para podermos trabalhar e temos que explicar e integrar e harmonizar com as várias direções, nomeadamente recursos humanos, finanças e os departamentos informáticos. Temos que saber explicar-lhes qual é que é o output que conseguimos com toda esta necessidade, esta tecnologia. Todos estamos aqui a falar de aplicações para reservas de postos de trabalho, mas aquilo que a Sara dizia era muito importante, que é perceber na ótica da experiência do utilizador quais é que são os impactos e quais é que são os benefícios que isto vai trazer para todos eles. E é este o grande desafio que nós, como FMs, temos que apresentar e temos que trabalhar, uniformizar e estar todos em sintonia com outras direções para te explicarmos exatamente quais são os benefícios que isto tudo traz. Nós na Nestlé, obviamente que já estamos há sensivelmente
dois anos a trabalhar nesta evolução tecnológica, que está por base também da transformação, não só das formas de trabalhar, mas na transformação do nosso campus. E lá está, a transformação do campus é apenas um enabler para a transformação das formas de trabalhar e a transformação do workplace, porque é aí que realmente está o futuro da eficiência, o futuro da criatividade e da inovação, para nos mantermos sempre como líderes e como empresas competitivas. E, portanto, estamos aqui há 2 anos a trabalhar nesta componente tecnológica e de forma a explorar aquilo que esta tecnologia, através destas novas ferramentas que o André Calixto vai falar daqui a bocado, mas é mais um exemplo destas ferramentas que nos ajudam efetivamente a prestar o melhor serviço e a entregar uma melhor experiência ao utilizador. Isto para mim é fundamental. Nós temos efetivamente que criar experiências. Mas também, como dizia num painel anterior, quer dizer, isto de criar ferramentas e criar complexidade à volta de apps e tecnologias, às vezes não cria uma experiência, cria um pesadelo. E, portanto, temos que saber balancear muito bem, mas para conseguir desenvolver a aplicação, a ferramenta indicada, temos efetivamente que pensar em conjunto com os utilizadores e começar aqui, previamente, a trabalhar com a panóplia de variáveis. E uma delas são os utilizadores. Bom, focando um bocadinho mais nas tecnologias, é óbvio que, quer dizer, há aqui outros membros do painel que vão poder explicar isso bem melhor do que eu, tecnicamente, mas de uma forma geral, eu diria que é fundamental começarmos a obter dados dos edifícios que nos permitem reagir de uma forma mais rápida e mais ágil. Ou seja, cada vez mais há uma complexidade humana enorme à volta dos edifícios. Temos uma multiculturalidade muito grande. Por exemplo, nós na Nestlé temos 43 nacionalidades, o que significa que só no edifício do sede, só no campus, o que significa que temos muitas pessoas diferentes. E, portanto, é cada vez mais complicado nós darmos resposta às necessidades desta variabilidade tão grande de pessoas, de culturas, e nós temos que reagir. Porque é inevitável, é assim, por muito que tentamos prevenir e trabalhar no planeamento, é óbvio que nós temos que usar estas ferramentas também para prevenir, mas também para nos ajudar a reagir em determinados momentos. E com isso, dizer que estas plataformas, estas ferramentas, nomeadamente os sensores de ocupação, as ferramentas de gestão de manutenção, que já sei que já andam no mercado há muitos anos, mas quer dizer, tem que haver uma evolução grandíssima em relação àquilo que é a utilização das plataformas habituais, nomeadamente o Excel e mesmo as próprias plataformas de gestão de manutenção, têm que evoluir muito mais para um patamar de experiência e utilização e dar resposta imediata àquilo que é a necessidade do colaborador, por exemplo. Mas um exemplo simples, quer dizer, temos uma reunião que, de repente, teve uma taxa de ocupação muito grande e é preciso que essa sala esteja preparada para nos enviar informação sobre o que está a acontecer, sobre parâmetros que estão acima dos limites exigíveis ou dos limites de conforto, e nós podermos reagir automaticamente sobre essa situação. Isto, obviamente, falando no momento do dia a dia do edifício, pois, óbvio. Temos claramente que também pensar naquilo que acontece antes das pessoas chegarem. E antes das pessoas chegarem, passa também por tentar prever, através destas novas plataformas, qual é que vai ser o dia a dia do colaborador. Como é que tem sido a utilização dos diversos espaços, onde é que as pessoas estão mais, onde é que as pessoas gostam mais de estar. Nós temos, por exemplo, evoluir muito mais daquilo que é os habituais surveys, que nos ajudavam bastante e que hoje nós recebemos milhões de e-mails e estamos fartos de responder a e-mails, fartos de responder a surveys, e temos que encontrar tecnologias que nos permitam substituir este tipo de ferramentas. O O que estás a WhatsApp dizer agora. é chegar ao ponto em que o próprio edifício vai começando a adivinhar aquilo que vão ser as utilizações e os ciclos de uso. Muito bem. Então, Sim. Alexis, obrigado por esse enquadramento e passamos então agora a palavra ao André. André, Olá, bom dia a todos. bom dia. Podes ir, enquanto fazes os agradecimentos, podes ir partilhando o ecrã.
E assim já. Vamos agilizar aqui, essa componente. Bom, agradecer aqui à PFM o convite, agradecer aqui todos os meus colegas de painel e aos participantes. Pronto, nós preparámos aqui meia dúzia de slides só para dar aqui um pouco a nossa visão sobre a evolução e as tendências atuais dos sistemas de facility management. A Nextbit é uma empresa de tecnologia e, portanto, eu vou-vos só dar aqui um enquadramento muito rápido do tipo de projetos que fazemos. A nossa visão sobre a adoção de sistemas de facility management no mercado. A questão da pandemia, também abordar aqui num slide só a questão da pandemia e, enfim, a forma como nós vemos os nossos projetos atualmente, as várias áreas que tocamos e o futuro a muito curto prazo do ponto de vista tecnológico. Okay? Portanto, do ponto de vista da Nextbit, nós somos uma empresa totalmente focada em gestão de ativos físicos, portanto, sejam equipamentos, sejam edifícios, instalações, qualquer tipo de ativo físico é o objeto do nosso negócio, digamos assim. Temos uma relação muito forte com a Microsoft e com a Altice. Trabalhamos tipicamente com grandes organizações que têm muitas instalações dispersas pelo país. Alguns colegas de painel são muito nossos conhecidos, o BPI, a Navigator, que nos dão a honra de trabalharem connosco, mas muitas outras organizações que o padrão acaba sempre por ser organizações que têm muitos edifícios, muitas instalações, e a exploração e a operação dessas instalações acaba sempre por ser um desafio. Para além da parte de facility management propriamente dita, nós também temos um foco grande em organizações com ativos complexos, sejam autoestradas, comboios, empresas na área da petroquímica, com muita regulamentação e muita regulação na sua atividade. Portanto, este é o nosso negócio, é isto que nós fazemos e, portanto, sistemas de informação para gestão de facility management é efetivamente uma área fundamental do nosso negócio. Nós acreditamos que há aqui uma tendência mais ou menos comum na adoção deste tipo de ferramentas, ou seja, o mercado do FM, eu diria que é que adota tardiamente a tecnologia como uma ferramenta de trabalho. Há áreas, as áreas financeiras, as áreas RH, etc., dentro das organizações que há dezenas de anos que não são concebíveis sem muita tecnologia e sem sistemas de suporte. A área da FM, eu diria que chegou mais tarde, digamos assim, a essa realidade e, portanto, temos aqui organizações em diferentes estágios, digamos assim, de adoção da tecnologia. Desde logo, e dando aqui força à introdução que o Miguel Agostinho fez e ao estudo que a PFM fez, efetivamente nós ainda hoje encontramos muitas organizações que suportam a sua gestão de facilities em folhas de cálculo e em papel. Eu diria que é uma espécie em vias de extinção e que necessariamente ao longo dos próximos anos será perfeitamente residual. Depois temos uma segunda etapa, que normalmente também é muito comum nas organizações que tentam adotar e digitalizar os seus processos, que é a adoção de sistemas de prestadores de serviços. E, portanto, parece uma boa decisão e parece uma solução rápida de implementar, até porque normalmente não implica CapEx, fica incluído, digamos assim, a disponibilização de ferramentas de gestão num serviço mais alargado, mas tipicamente esta fase também acaba por ser uma fase de transição muito curta, porque rapidamente as organizações entendem que, ao não controlarem completamente quer a propriedade do sistema, quer a informação, por muito que lhes seja garantido que a propriedade da informação é sempre deles, acaba sempre por ter muitas limitações, quanto mais não seja quando trocarem de prestador de serviço, o sistema desaparece. E, portanto, tipicamente o que acontece na, no, no No processo de digitalização, a etapa seguinte é a adoção de ferramentas próprias. E eu friso ferramentas no plural, porque acaba por haver uma tendência grande de dispersar em muitas ferramentas a gestão dos serviços. Isso é uma dificuldade acrescida, porque as equipas hoje em dia são cada vez mais curtas, as responsabilidades dos FMers são cada vez maiores e mais abrangentes, e, portanto, de repente,
encontramos organizações que têm um mar de ferramentas para gerir a sua operação e isso é pouco eficaz, digamos assim. Portanto, normalmente acaba por haver uma outra etapa a seguir, que é tentar ter uma plataforma única que garanta, desde a gestão da manutenção, uma das partes clássicas, digamos assim, mas nem sempre os FMs têm a responsabilidade da manutenção, passando por todos os serviços, limpeza, estafetagem, gestão de arquivos, catering, enfim, um sem número de situações que têm vindo a aumentar nos últimos anos e que na prática constitui um portfólio de responsabilidades dos facility managers que aumenta todos os dias. E o desafio aqui é garantir ter uma plataforma que responda de forma integrada a estes desafios diários. O passo seguinte é integrar a ferramenta de facility management, a plataforma de facility management, integrá-la no ecossistema tecnológico da organização. E, portanto, passar a ter processos integrados com os ERPs, quando há um processo de compra, ele automaticamente ter reflexo na área de compras e na área financeira. Se temos edifícios com GTCs, então que a alarmística das GTCs se reflita automaticamente também nos processos operacionais do sistema de facility management e, portanto, darmos aqui um passo claro para a integração da tecnologia da FM nem na tecnologia adotada pela organização. E, finalmente, uma última etapa mais ambiciosa, digamos assim, que é, de facto, concentrar na gestão de facilities toda a componente de IoT, gestão energética, sustentabilidade, capitalizar no facto de cada vez mais os projetos de construção de novos edifícios assentarem em BIM, que é um repositório e um manancial de informação gigante que deve ser aproveitado depois para a exploração e a operação dos edifícios, e com isso possibilitar projetos de realidade aumentada, inteligência artificial, RTLS, que é basicamente localização em tempo real dos equipamentos nos espaços fechados, e portanto dizer-vos que nós, a realidade que nós encontramos é, nós temos clientes que estão desde a etapa 2 até à etapa 6, ok? Na etapa 1 não temos, nós não vendemos folhas de cálculo e portanto não é o nosso negócio, mas de facto o mercado tem muitas organizações em cada um destes estágios. A visão que temos é que este processo tem vindo a acelerar muito ao longo do tempo e, portanto, cada vez é mais comum vermos organizações a saltarem estas etapas e acelerarem a adoção da tecnologia como um todo e, sobretudo, a terem uma visão muito assente em tecnologia para gerir o facility management. E há pouco alguém referia, e o Alexis também tocou nesse ponto, não é possível fugir ao domínio da tecnologia para se ter uma gestão de facility management atualizada e eficaz. E, portanto, a visão que nós temos e a realidade com que nós nos vamos confrontando todos os dias é que, de facto, as áreas de facility management têm vindo a reforçar-se muito em termos de equipas com know-how muito específico na área de tecnologias de informação e, portanto, nós hoje em dia vemos nos projetos que vamos realizando que, de facto, não só a área da IT das organizações colabora ativamente nestes projetos e é indispensável ao sucesso destes projetos, como os próprios departamentos de FM se têm vindo a reforçar com competências próprias nesta área, ok? E a discutirem de igual para igual com os departamentos da IT, e eu diria que isso é uma tendência inevitável e que se vai acelerar nos próximos anos. Depois temos a inevitável pandemia, não é? Eu diria que a visão que temos é que a pandemia veio efetivamente acelerar a evidência que é investir em tecnologia.
Já foi amplamente discutido a questão de termos que esvaziar os edifícios, voltar a ocupá-los, tudo isto em ciclos de tempo muito, muito curtos, não é? O mais evidente é que estamos à beira de voltar a confinar aqui em Lisboa, depois de termos aqui uma explosão de alegria, que estava tudo desconfinado e a pandemia tinha passado, agora estamos todos a pensar, bom, ok, íamos voltar em junho, agora já não voltamos em junho, voltamos quando? E, portanto, parece-me evidente que todo este dinamismo vai continuar ao longo do tempo, com pandemia ou sem pandemia, porque, de facto, a questão do teletrabalho e dos regimes híbridos de trabalho vieram para ficar, definitivamente. Já não é uma coisa das multinacionais sexy, digamos assim, que tinham programas disso para alguns colaboradores. Efetivamente, isso hoje em dia está completamente generalizado e só vai acelerar ao longo do tempo. E, portanto, nós o que sentimos é que, de facto, a pandemia veio pôr a nu, digamos assim, a necessidade de as empresas e, sobretudo, os departamentos da FM investirem e dominarem tecnologia. Okay? André, dois minutos para do ponto de vista, muito rápido, do ponto de vista, obrigado pelo alerta, Miguel, do ponto de vista daquilo que nós vemos como o estado da arte atual. Bom, as soluções têm uma componente cada vez maior de mobilidade, já vêm out of the box preparadas para integrar com um enorme leque de sensores e respeitando protocolos razoavelmente standards que nos permitem endereçar qualquer tipo de sensorização. Continua o foco na monitorização da performance dos prestadores de serviço e, portanto, com o aumento cada vez maior do nível de subcontratação da operação de FM, de facto, esse é um foco cada vez maior das plataformas e, obviamente, uma gestão energética integrada. Último slide só para partilhar um bocadinho a visão que temos do que será o futuro a curtíssimo prazo. O advento da realidade aumentada vai acelerar, também aqui com a questão do 5G, já todos ouvimos falar da mudança tecnológica que as telcos têm neste momento em mãos. Assim que o 5G estiver disponível, todo o tema de realidade aumentada vai ter uma aceleração brutal. A questão da sustentabilidade, que também já foi falado, eu diria que já não é o futuro a curto prazo, é uma realidade atual, está na esfera de responsabilidades da maioria dos FMers e, portanto, espera-se que faça parte do ecossistema tecnológico do Facility Management e a questão de capitalizar o BIM, uma vez que também é expectável que uma enorme percentagem de projetos de construção de novos edifícios assentem nesta tecnologia e, portanto, temos que potenciar esse repositório de informação. E, finalmente, Machine Learning e Inteligência Artificial como enfim, um acelerador e um otimizador de todas estas componentes. Eu ia só terminar com a partilha de um vídeo breve, tem menos de um minuto, sobre realidade aumentada, um projeto que nós já temos no terreno e que gostava de partilhar aqui em dois minutos convosco. Pedia-vos só para me confirmarem que estão a ver o vídeo que diz realidade aumentada. Ainda não, mas quando estivermos, dizemos. Ok, então eu se calhar vou... Deves ter que despartilhar e voltar a partilhar. Exato. E agora? Sim, sim. Ok, então eu vou... Vamos ver. Iniciar, portanto, isto é... basicamente, operações de field service com... qualquer edifício, digamos assim, com recurso de mobilidade, obviamente, isso é um standard hoje em dia, mas mais do que a mobilidade é, de facto, potenciar as experiências de realidade aumentada para apoiar a operação no terreno. É, de facto, informação adicional àquilo que o utilizador vê, que os sistemas automaticamente detectam e apoiam. Podem ser desde informação como a que estão a ver, como tem técnicos, vídeos. Foi um gosto. Miguel, está terminada aqui a nossa apresentação. Então. Okay? Muito obrigado, André. E, portanto, fez aqui um bom loop com aquilo que o
que o Alex estava a dizer da questão dos edifícios, de interagirmos mais com os edifícios e de, inclusivamente, em vez de estarmos a analisar e a pedir reportes e questionários que olham para o histórico, nós temos realmente a sensorização nos edifícios, depois com uma camada de inteligência artificial a permitir-nos antecipar aquilo que vai ser a utilização do edifício, e especialmente agora que nós vamos passar a ter os públicos a virem aos edifícios em dias diferentes, em dias em que as pessoas querem, o próprio edifício vai ter que começar a adivinhar que o Diogo gosta de vir ao edifício só às terças e às quintas e às quartas, e deixar as segundas e as sextas para estar a trabalhar de casa, não é, Diogo? E agora faço a passagem para ti, estás a fazer uma passagem de fado. Como estás, muito Diogo? Bem-vindo. Passagem. Tudo bem, tudo bem. Em primeiro lugar, queria agradecer o convite à APFM, convite feito ao Banco BPI, para estarmos aqui neste painel com pessoas ilustres aqui do setor. Na verdade, é que o Banco BPI tem feito um esforço enorme na modernização das instalações e por isso é um prazer poder partilhar um pouco do que tem sido o nosso trabalho nos últimos anos. Vou aqui tentar partilhar uma breve apresentação. Já estão a ver? Perfeito. Muito bem. Começando então aqui pela apresentação, eu faço parte de uma direção do banco que engloba três áreas distintas: as compras, as instalações e logística. Mais concretamente, faço parte da área de instalações, que acaba por ter uma atividade mais próxima do mundo do FM. É a área do banco que é responsável por gerir todos os imóveis próprios ou arrendados que estão afetos à exploração, ou seja, desde serviços centrais à nossa rede comercial espalhada pelo país, seja ela balcões, centros premiers ou centros de empresa. Posto isto, e procurando também procurar enquadrar o esforço de modernização das instalações no contexto global do banco, dizer que o BPI nos últimos anos tem feito um esforço enorme de inovação e de transformação digital de todas as suas áreas. Trago aqui alguns números, só por curiosidade, dos resultados do banco no último trimestre. Nós podemos ver aqui nestes números que trago aqui neste slide, que no primeiro trimestre do ano, ou seja, de janeiro a março, conseguimos aumentar ainda mais o número de clientes que utilizam a nossa banca digital. Foram mais de 59 mil utilizadores. Também de salientar que 77% dos nossos clientes já utilizam a aplicação do BPI. E também, em termos de vendas, também a utilização destes canais cada vez mais fazem parte da nossa realidade. Hoje em dia, 70% das vendas que fizemos no primeiro trimestre foram feitas na área do digital, que é um aumento de cerca de 13 pontos percentuais relativamente ao período homólogo. Com isto também dizer que cada vez mais procuramos e estamos a conseguir estar mais próximos dos nossos clientes. Nós no último trimestre tivemos 16 milhões de logins, aliás não foi no último trimestre, foi no último mês de março, tivemos 16 milhões de logins feitos. É um número bastante que merece bastante destaque, e também merece destaque o facto de 97% das nossas transações já são hoje em dia realizadas em canais digitais, sejam eles a internet, mobile banking ou a nossa rede de máquinas espalhada na rede comercial. E aproveito também este tema da rede de máquinas da rede comercial para fazer aqui a ponte para o próximo slide, em que mostra o trabalho que temos vindo a fazer na modernização das nossas instalações, quer na rede comercial, quer nos serviços centrais. Vou começar aqui primeiro pela rede comercial e depois também farei uma breve apresentação naquilo que temos feito nos serviços centrais. Na rede comercial, então, começando pelo projeto de automatização, nós nos últimos 2 anos, ou seja, 2019 e 2020, fizemos intervenções em 334 balcões e instalámos 582 máquinas. Isto mostra não só que o processo de transformação digital do banco
já estava em curso antes do Covid, como também continuou durante o período da pandemia, tendo contribuído para o tal número de transações feitas a nível digital. Depois trago aqui mais dois projetos da nossa área de instalações, o projeto de novos acessos à rede comercial e também a reformulação da gestão da manutenção que foi realizada. No que respeita aqui ao projeto de novos acessos, é um sistema pioneiro em Portugal. Nós não encontramos nada comparável no sistema bancário em Portugal. Também fizemos pesquisas em outros bancos europeus e também mundiais e não encontramos um sistema idêntico ao nosso. Basicamente, o que pretendemos fazer foi acabar com as chaves físicas no acesso às nossas instalações. Ou seja, hoje em dia é possível garantir um acesso 24 horas às instalações da rede comercial do banco através da utilização de cartão. Qualquer um de nós, por exemplo, desde que o vosso pedido seja devidamente autorizado pelo banco, imaginem, conseguem aceder ao nosso balcão de Mirandela às 4 da manhã e não precisamos ter ninguém humano para vos ajudar a aceder às nossas instalações. Isso foi possível porque conseguimos programar cartões tendo em conta localizações, dias e horários que nos sejam solicitados. Aliás, este processo de autorização e de cancelamento de autorizações é feito em tempo real. Além disso, também o sistema... Diogo, 2 minutos. Eu pensava que tinha aqui a apresentação, que tinha aqui um bocadinho mais de tempo. Tens, mas tens sempre que guardar alguma coisa para a parte do Q&A. Ok. Também dizer que este sistema de acesso tem um sistema de informação associado que nos permite controlar as portas, a abertura de portas remotamente, ou seja, nós conseguimos abrir as portas e fechar portas através de uma central e de forma remota. Dizer também que ao nível da gestão da manutenção, fizemos uma reformulação desta gestão no ano passado, adotámos novas soluções informáticas, nomeadamente a solução da NextBid. Nós hoje em dia conseguimos. Todos os pedidos da rede comercial são feitos através da aplicação do NextBid e temos também já, em alguns casos concretos, ordens de trabalho a serem geradas automaticamente e enviadas para os prestadores. O que significa que no final do dia, se tudo correr bem, conseguimos que os gestores do BPI não tenham qualquer influência no processo. Passando agora também de uma forma rápida para os edifícios centrais, também aqui. Até já antes da pandemia, tínhamos em curso um projeto de tornar os espaços mais próximos das nossas necessidades, porque afinal, na realidade, quer a natureza do trabalho, quer as necessidades das pessoas já tinham mudado antes da pandemia. O digital já era uma realidade e o que o Covid veio fazer foi acelerar estes processos de transformação. Neste âmbito, nós, no tal projeto de racionalização e de modernização dos edifícios, tínhamos já uma ideia para novos espaços do BPI nos serviços centrais, em que internamente nós designámos por concept PPI. Estes concept PPI procuraram tornar espaços de trabalho mais flexíveis, mais ágeis, criando zonas de trabalho com diferentes dimensões e também com diferentes funções. Posso aqui dar como exemplo o facto de termos terminado com os postos de gabinetes que existiam nos nossos edifícios centrais, o que nos permitiu ganhar mais espaço para salas de reuniões e para zonas diferenciadas em que podem ser utilizadas por todos nós. Em termos de tecnologia, eu saliento o facto de termos conseguido melhorar significativamente a qualidade da nossa rede Wi-Fi e de termos conseguido distribuir híbridos e portáteis por todos os colaboradores. Hoje em dia, todos os colaboradores do banco, salvo raras exceções, conseguem trabalhar com mobilidade e, por exemplo, sem utilização de fios em qualquer espaço do banco. Mesmo quando pretendem utilizar os vários televisores que estão disponíveis,
nós conseguimos fazer essa ligação portátil ou híbrido televisor de forma sem fios. Aliás, foi esta preocupação com a mobilidade e com o investimento que fizemos em termos de informáticos e de telecomunicações que nos permitiu manter o banco operacional durante o período de pandemia. Nós, num pouco espaço de tempo, estamos a falar aqui de dias, conseguimos colocar em termos de serviços centrais 90% dos nossos colaboradores em teletrabalho, sem perdas de produtividade, ou seja, conseguiram ir para casa trabalhar e não passar férias e com perdas de produtividade. Só que para terminar o caso dos serviços centrais, também já antes da pandemia era uma preocupação do banco a implementação de novos sistemas de acesso. Já no caso do nosso edifício da Casal Ribeiro, instalámos novos torniquetes que estão interligados aos elevadores, ou seja, hoje em dia quando chego ao banco, ao edifício da Casal Ribeiro, passam-me o cartão, o edifício automaticamente desce ao piso zero e está também automaticamente programado para ir para o meu piso. Também nos acessos às garagens introduzimos novos controles de acesso, nomeadamente controles através da leitura automática de matrículas. É claro que o Covid trouxe novos desafios, nomeadamente sabermos em tempo real a ocupação do edifício, saber no dia de amanhã qual é que vai ser a ocupação do edifício, e também a própria gestão dos estacionamentos tornou-se muito mais volátil. Nesse tipo de assuntos, o banco ainda está a ponderar qual é que é a melhor solução a tomar. Também só em termos de edifícios centrais, dizer que estamos também a avaliar um piloto de manutenção global. E finalmente, para terminar e destacar aqui o tema de energia e da sustentabilidade, que também foi falado também no primeiro e no segundo painel, dizer que também é um desafio aqui do banco e no caso concreto da nossa direção, estes temas da energia e da sustentabilidade. Já tomámos diversas medidas, nomeadamente substituímos a iluminação da rede comercial por lâmpadas LED. Isto também já aconteceu nos novos conceitos dos pisos BPI. Também em termos de água, instalámos diversos equipamentos com vistas a poupanças até 70%. E na base de tudo isto está a implementação de um sistema de gestão ambiental que nós pretendemos certificar através da ISO 14001. Em termos de sustentabilidade... Obrigado, Diogo. Já estás a entrar pelo painel de 29 de junho. Agora nós vamos vos convidar para o painel da sustentabilidade e tu já estás aqui a tirar a magia. Só para terminar, dizer que também nestes dois aspectos, do ambiente e da energia, também o Banco BPI já está a desenvolver parcerias estratégicas com o Nexbit. Então, nós também não me vou alongar e vamos guardar isso para a informação... Da próxima sessão da APFM. Exatamente. E termino por aqui. Vamos ter o gosto de vos convidar também para o painel de 29 de junho sobre a sustentabilidade, na medida em que esta está a ser uma das grandes insígnias do departamento da FM, do BPI, e portanto temos muito interesse em vos dar também palco para vocês mostrarem as coisas fantásticas que estão a fazer nesta área. E Pedro, agora Diogo, podes talvez interromper a partilha. Sempre aqui a procurar. Eu não o consigo fazer. Teria um botãozinho aí embaixo para tirar completamente dela, senão. Só aqui um segundo. Acesso. Pronto, entretanto, fazendo aqui a ponte para a colega seguinte, portanto, agradecer à Inês o facto de estar aqui presente. Portanto, a Inês tem também um desafio grande, que é, tal como a Sandra no painel anterior, tem aqui uma realidade dual entre os espaços escritórios e a operação fabril, que é o sem desprimor para quem está na parte do escritório, ao fim e cabo é o coração, é o que faz depois haver dinheiro para pagar os ordenados ao fim do mês. E, portanto, também compreendo aqui com a Inês como é que está a ser, como é que é este desafio de viver com ferramentas de FM, viver sem ferramentas de FM e qual é a visão dela daquilo que são os vetores que no futuro podem facilitar ou não que os departamentos de FM tenham mais ferramentas específicas
para conseguir endereçar todos estes casos que aqui o Diogo, o Alexis e o André já falaram. Inês, o palco é teu. Então, bom dia a todos. É um prazer estar aqui. Obrigada pelo convite. Como o Miguel disse muito bem, eu sou desde 2018 coordenadora corporativa da DFM na Navigator Company, que é uma empresa dedicada à produção de pasta de celulose, papel de impressão escrita e de tissue. Temos 4 complexos industriais em Portugal. Somos o maior detentor de floresta privada no país, com cerca de 120 mil hectares de propriedade certificada também, maioritariamente de eucaliptos glóbulos, mas também de outras espécies, encarando aqui um compromisso verdadeiro com a biodiversidade. Somos pioneiros também em boas práticas de silvicultura e de preservação e proteção da floresta, com um investimento anual de cerca de 3 milhões de euros nestas atividades e participando também nas iniciativas nacionais de proteção da floresta e de proteção contra incêndio. Posto isto, a nossa atividade, a DFM e da minha equipa, não se centra tanto, e confesso que tenho uma certa inveja, não se centra tanto nos escritórios, nem sentimos grandemente uma grande diferença no paradigma, porque, como dizia bem a Sandra, também é a realidade da Navigator, os nossos escritórios são mesmo nossos, não são alugados, temos espaço, podemos nos alongar dentro dos complexos industriais, podemos habitar edifícios que estavam desabitados e, portanto, estamos completamente à vontade para dar as boas-vindas aos 800 colegas que têm estado em teletrabalho desde o início da pandemia. Posto isto, fazer FM em contextos tão variados quanto os escritórios, das produções florestais, os viveiros e as próprias fábricas é um enorme desafio. E desde 2018 que encaramos este desafio numa ótica de preparação. Aqui para dizer que a primeira grande transição digital para a Navigator no mundo do FM foi a adoção de um sistema de CAFM, e fizemo-lo com a parceria do Nextbit, e estamos muito felizes com ela. Permitiu-nos ficar naquilo que o André Calisto classificou há pouco na etapa 4, ou seja, já de olho numa futura integração, mas apenas implementando primeiramente o sistema de ticketing nas fábricas, para podermos dar resposta com os serviços de facility às necessidades que eu sinto encontradas, mas, por outro lado, já de olho na integração com os nossos ERPs, por forma a termos controle de custos, ou seja, um sistema de informação verdadeiramente robusto para que nos possa consubstanciar decisões de gestão e business cases que temos necessariamente que fazer para dar resposta a uma transição digital, que é aquela que se quer. Posto isto, julgo que a estratégia da FM que nós devemos adotar e que nós adotámos foi precisamente planear, em termos de CAPEX, todos os investimentos no âmbito dos avanços tecnológicos e de transição tecnológica, mas também retirar o máximo possível da informação que daí podemos tratar, e desde logo, incontornavelmente, passar pela reengenharia de processos, ponto número 1, porque sem isso estaríamos a fazer uma transição baseada, se calhar, em ineficiências, e ponto número 2, pensar na melhor forma, quais são os melhores sistemas de informação mais adaptados à nossa realidade. Sem sombra de dúvida, para podermos implementar isto, tivemos que nos associar aos nossos colegas, digamos assim, expertos nestas realidades. Portanto, desde logo, em todos os nossos projetos de adoção de sistemas de informação, temos a presença clara do Cyber Security Officer, da segurança, do especialista de segurança física, da proteção de dados pessoais dos colaboradores e dos prestadores de serviço, e desde logo uma parceria também muito particular, quer com a gestão de energia, quer com a sustentabilidade, com a gestão ambiental, com a inovação, com os recursos humanos, fundamentalmente, também para a gestão da mudança. E, portanto, temos aqui equipas multidisciplinares a tomar conta destes nossos projetos. Eu ia dizer que os nossos principais pain points começaram no Nextbit. Obviamente que temos muitos sistemas também baseados no, na folha de cálculo clássica, e que nos ajuda imenso enquanto não temos a possibilidade de adotar estas novas tecnologias. E dizer também que um dos nossos principais pain points tem a ver com
o controle de acesso e a videovigilância dos nossos complexos industriais e alguns escritórios e outras propriedades, e desde logo outra das ferramentas que adotámos, um outro sistema de informação, chamámos-lhe EasyGate e desenvolvemos-lo à medida, porque é um sistema que nos permite controlar os acessos, dar acessos às áreas da fábrica a quem precisa, mas homologando essas entradas de acordo com os requisitos de saúde e segurança que é necessário assegurar previamente à entrada numa fábrica cheia de riscos físicos, tecnológicos, ambientais e de segurança. E, portanto, tivemos desde logo esta abordagem. Depois, passando por uma questão que não é muito típica do FM, mas que também no caso da Navigator estava na nossa esfera, no nosso radar de atividades, tem a ver com a questão da mobilidade. Primeiramente adotámos, ou estamos a adotar, um sistema de mobilidade assistida para as nossas carreiras de transporte de colaboradores na esfera fabril, portanto, percebendo quais eram as suas rotas e as suas dificuldades e promovendo então uma utilização mais racional e sustentável dos autocarros disponibilizados e eventualmente a partilha de lugares com empresas vizinhas, está na esfera do horizonte da Navigator para promover então esta utilização mais racional, digamos assim, a diminuição dos combustíveis fósseis para a atmosfera. Desde logo, também na área da mobilidade, adotar um sistema de gestão de frota também baseado em IoT, quer para a frota, digamos, clássica da frota de serviço, como a frota de pool que temos de empréstimo para os colaboradores para se deslocarem entre sites fabris, e também para digitalizarmos a atividade dos próprios colegas que andam nas produções florestais, muitas vezes sem apoio de infraestrutura de rede. Eu não sei se posso dizer isto, mas muitas vezes nas produções florestais, no meio do nada, não existe nenhuma das operadoras e, portanto, há aqui um desafio tecnológico também muito grande para podermos adotar as melhores tecnologias, não é? Não é só colocar à disposição uma ligação à centralina se depois não existe uma forma de obtermos informação, neste caso não será em tempo real naturalmente, mas temos muita esperança no 5G. Depois, ainda na ótica de controle de acessos, vamos querer avançar para o controle inteligente de acessos, estamos a tentar estabelecer parcerias com empresas adequadas neste sentido, estabelecemos um business case, temos ideia clara do que é que pretendemos fazer e vamos fazê-lo num curto espaço de tempo, mas apoiado lá está nas tais infraestruturas de que se falava no primeiro painel. Sem infraestruturas de IT eu não consigo adotar tecnologia para permitir ter informação big data passível de ser tratada e trabalhada do ponto de vista do investimento. Depois um minuto, Inês. Sim, para terminar, estamos também a implementar um sistema de gestão dos nossos refeitórios, também baseado nestas necessidades de nourishment em termos de well-being. Estamos a olhar para os colaboradores como um todo e estamos a olhar para as suas necessidades do ponto de vista humano, não é? Do fator humano, não só tanto da produtividade, mas mais eu iria dizer, o horizonte é a felicidade no trabalho, mas tendo em conta que as suas necessidades nutricionais, sobretudo quando são trabalhos bastante força de trabalho, são muito elevados e, portanto, estamos também aqui a desenvolver, no fundo, para concluir, vários softwares que nos vão ajudar aqui na nossa atividade de FM. Tudo isto apoiado em várias empresas prestadoras de serviço, de software, ou de tecnologia, ou de infraestrutura, e portanto estamos aqui numa constante mudança. Isto para terminar, citando Darwin, não é o mais forte que sobrevive, nem o mais inteligente, mas é o que melhor se adapta às mudanças. Muito bem, Inês, obrigado. Ficamos com essa última nota e também, como achei interessante dizer-se que toda esta implementação de tecnologia tem que ser baseada na reengenharia de processos, senão, ao fim e ao cabo, estamos a digitalizar ineficiências antigas. Portanto, obrigado, Inês. Obrigada, passamos então agora ao Pedro. Pedro, bem-vindo. Bom dia a todos. Enquanto estás as boas-vindas, vou começar a partilhar a ecrã. Obrigado, Miguel. Assim, obrigado à PFM por este convite. Obrigado aos oradores, porque efetivamente tem sido de veras interessante
esta conversa desta manhã e obrigado aos participantes e a toda a gente que nos ouve, porque de facto estão a despender tempo para nos ouvir. Trazemos aqui um caso prático, falares da rastreabilidade e transparência na gestão de instalações, um desafio que nos foi lançado por um cliente global, que nos manifestou aqui uma necessidade de ter visibilidade e rastreabilidade nas suas fábricas no mundo inteiro, e isto numa época de pandemia traz aqui um desafio acrescido de como processar tudo isto e como podemos ajudar. Fomos tentar perceber a necessidade deste cliente, percebendo a situação atual e estratégica do cliente, percebendo a conjuntura económica em que vivemos, percebendo um bocadinho e estudando um bocadinho o estado da arte e as tendências do setor, e rapidamente percebemos que teríamos que agir localmente, mas sempre a pensar globalmente, de forma que todas as fábricas iam entregar serviço com consistência, de forma que queríamos entregar serviço com compliance e gerir todo o risco desta operação, procurando sempre, claramente, a eficiência em todos os locais. Esta eficiência, percebemos que teria que ser entregue através da transparência da nossa performance, isto de outra forma seria impossível fazê-lo mundialmente. Perceber o passado, tivemos necessidade de perceber como é que íamos absorver toda esta informação e trabalhá-la globalmente, analisar o presente e os desafios do futuro, principalmente nestes tempos incertos em que vivemos, trabalhar com muita proximidade com todo o grupo ISS e trabalhar com muita proximidade do cliente. Aqui, e já muito disto se falou, e o Rogério também falou um pouco disto da necessidade de recolha de dados, mas depois mais importante que recolher dados é trabalhá-los e transformá-los em informação pertinente, informação que vai gerar conhecimento e que posteriormente servirá como fonte de decisão. Acompanhar estes dados e toda esta informação, monitorizar e acompanhar aqui também os KPIs. Transformar isto tudo em flexibilidade, era muito importante para o cliente esta flexibilidade, era muito importante a visibilidade em diferentes dispositivos da gestão de todos os seus ativos e de todos os seus espaços, e mais importante que tudo é que isto está incluído na nossa proposta de valor e, portanto, não acarreta custos ao nosso cliente. A nossa solução foi o FMS at ISS, que é um sistema de gestão de instalações. Estamos a falar de um software que é uma versão customizada do T-Liga, que é um sistema da IBM, com quem trabalhamos, é um parceiro com quem trabalhamos com muita proximidade. Estamos a falar de um software modular, dinâmico, móvel, portanto, permite acesso a qualquer fábrica, em qualquer parte do mundo, à informação da fábrica, a quem tem acesso, claramente. Cresce à medida das necessidades. O que é que quer dizer com isto? O que quer dizer é que qualquer melhoria ao software, a esta aplicação, vai-se repercutir em todos os nossos clientes de forma imediata e, portanto, ganhamos aqui um benefício de escala. O caso prático, como vos disse, estamos a falar aqui de um cliente global. Isto aqui é uma... Não me vou perder muito tempo com isto, mas dar só a ideia aqui do SLA 97%, portanto, isto é o SLA global. Do SLA global. Aqui temos o SLA para todos os países onde estamos a atuar e a forma de comparar. Portanto, era isto que o cliente nos pedia, ter visibilidade globalmente, todas as suas fábricas, todas as suas operações e poder comparar entre fábricas os diferentes níveis de serviço. Isto são OTs
ou tens fechadas dentro do tempo, ou tens abertas depois do tempo, portanto, isto depois é o que qualquer plataforma deste género transmite. A grande vantagem deste sistema integrado em todas as fábricas em todo o mundo é que permite efetivamente o acompanhamento do SLA e a comparação entre todas as fábricas, permite também em qualquer parte do mundo fazer o drill e, portanto, perceber dentro da fábrica os diferentes KPIs que têm ponderações diferentes e quais é que estão dentro do esperado ou quais é que estão abaixo do esperado. É um cliente global, como já vos tinha manifestado. Nós entregamos isto num modelo de serviços integrados e a grande vantagem aqui é que entregamos 80% em self-delivery e o self-delivery permite ter um único ponto de contacto e que essa pessoa tenha poder de decisão e mais importante que isso, autonomia na execução. Porque muitas vezes quando subcontratamos depois há autonomia na execução e nas sinergias entre os diferentes serviços torna-se um pouco limitada. E portanto esta aqui foi para nós a grande vantagem neste cliente e dos serviços integrados. Em resumo, o conhecimento não são apenas dados, portanto transformá-los em informação e informação pertinente. Hoje fala-se muito de IoT e de muita informação que se gera, mas depois na prática só vem trazer confusão à operação. A inovação, a transformação digital, a redução do consumo do papel, as minhas desculpas à Navigator, mas é nesse caminho que estamos a caminhar, e portanto 100% de transparência também na inovação e esta visão global que este cliente e outros assim ambicionam. A rapidez da informação, a disponibilização desta informação 24 horas, 7 dias por semana para todo o grupo e em todas as fábricas. Valor, a customização. Portanto, estamos a falar de uma plataforma totalmente customizada que está integrada na nossa proposta de valor e isto é um fator de diferenciação. E tentei acelerar porque estamos já perto da hora do almoço. Obrigado, Pedro. Até para ainda temos o Oi para participar sim. E depois um bocadinho de Q&A. Muito obrigado a todos. Muito obrigado, Pedro, pela tua apresentação e também só dar aqui uma nota de que a Navigator, para além do papel escrita e de impressão, também tem tixo e papel higiênico e claramente essa tecnologia ainda não evita a utilização. Exatamente. Portanto, eles aí estão seguros. Obrigado, Pedro. Rui, entretanto vi que já colocaste online a tua apresentação, sim. Já poupaste o tempo, fantástico. Claro. Rui, muito obrigado por estares presente. O microfone e o palco agora são teus. Bem-vindo. Muito obrigado, Miguel, e obrigado a todos pelas vossas intervenções. Eu fiquei aqui um pouco com a tarefa de certa forma, encerrar as apresentações e é muito interessante saber ou perceber que quase todos vocês, se não todos mesmo, acabaram por dar um mote para uma série de coisas que eu vou falar aqui em termos de desafio tecnológico e de como é que a InfraSpeak, a nossa plataforma, ajuda a superar esses desafios. Só para vos dar um pouco de contexto, a InfraSpeak tem clientes por todo o mundo, nós temos escritórios em Portugal, no Reino Unido, em Londres, no Brasil, em Espanha, em Barcelona, e por isso nós lidamos com várias realidades, com clientes em diferentes gerações de transformação digital e também em mercados que estão em diferentes estágios de transformação digital, tendo sendo talvez como referência o Reino Unido, onde alguns destes processos têm já mais anos de reflexão, e aquilo que a gente tem sentido também é que Portugal hoje em dia, e dá para ver até pela conversa que estamos aqui a ter hoje, já não fica a dever em nada em termos de sofisticação dos profissionais relativamente a estes temas. Não é novidade para ninguém que o mundo do FM e da manutenção e todas essas operações são extremamente exigentes, ou seja, existe cada vez mais complexidade nos edifícios, cada vez mais exigência de quem utiliza os edifícios, cada vez mais tecnologia integrada.
E isto faz com que a exigência da gestão operacional também seja cada vez mais agressiva perante quem está a gerir todos estes processos, quer as equipas, os ativos, os planos e por aí fora. E aquilo que a gente vê é que as questões que são colocadas hoje são as questões da compliance, como é que a minha equipa entrega aquilo que é esperado dela aos clientes, aos utilizadores das infraestruturas, como é que eu consigo fazer mais com os recursos que tenho, como é que eu consigo tomar melhores e mais rápidas decisões. Estas questões, elas dificilmente são respondidas sem dados. E houve vários de vocês que falaram aqui hoje, ainda nesta última apresentação do Pedro, que dizia que isto é muito mais do que dados. E, de facto, nós hoje, nesta lógica da manutenção e do FM 4.0, que a InfraSpeak tem tentado colocar ao máximo em cima da mesa, nós vivemos nesta era em que a personalização é um ponto-chave, mas a transformação de dados em ações concretas, em outcomes concretos, é absolutamente crítico. E aquilo que a gente percebeu quando começou a criar a InfraSpeak há 6 anos atrás é que todos os sistemas que estavam a ser criados eram uma espécie de glorificação do Excel. Era o CMMS, o que fizeram foi transformar numa coisa acessível de qualquer lado o Excel que as pessoas já utilizavam, por isso são bases de dados com uma cara diferente. E era preciso fazer qualquer coisa que fosse completamente disruptivo relativamente a essa lógica dos sistemas de registros. Mas quando nós olhamos para a manutenção 4.0, vocês também já falaram sobre isto hoje, que é conectar tudo é muito difícil, vocês são completamente bombardeados com diferentes tipos de soluções no mercado e diferentes softwares, e depois a manutenção utiliza um software, o FM utiliza outro, a gestão operacional do negócio utiliza os seus ERPs, enfim, existe toda uma panóplia de sistemas. Esses sistemas são tendencialmente complexos, perdoem-me, muitas vezes são pensados de uma forma muito complexa e depois, como já vocês disseram hoje aqui também, é muito mais do que dados, ou seja, registar os dados não é o que resolve o problema. E por isso, na nossa visão, é preciso dizer adeus a estes sistemas de registros. Para nós, claramente, o CMMS e os CAFMs tradicionais, eles têm os dias contados. Nós precisamos de passar para uma realidade destes sistemas de inteligência que fazem, e eu fui buscar este slide durante as vossas apresentações, que fazem claramente esta transformação dos dados, dos assets das equipas, dados financeiros, operacionais e todos os dados que estão a rolar dentro da operação e que os transformam em decisões que são previsíveis, em insights inteligentes, automatizam um sem número de tarefas e que permitem também ver dados de uma forma completamente diferente. E por isso, a nossa forma de fazer tem muito a ver com esta lógica de colecionar dados empoderado pela conectividade, ou seja, a nossa plataforma ela tem que estar ligada a tudo de uma forma simples, a maior parte das vezes quase plug and play. Nós temos conseguido tomar decisões ajudadas pela inteligência, porque muitas vezes nós precisamos que o próprio sistema tome decisões por nós e que nós precisamos de acreditar que o sistema também está a tomar boas decisões. E que depois sejamos capazes de fazer as coisas acontecer através de um sem número de processos de automação ou de automatização. E é por causa disso que nós não criamos um sistema igual a todos os sistemas que existiam, nem tentamos iterar em cima de lógicas ultrapassadas. E por isso costumamos dizer que a InfraSpeak é uma plataforma by design, é uma plataforma arquitetonicamente, é uma plataforma. E por isso o Pedro falava até em sistemas modulares. Nós até dizemos internamente que na InfraSpeak não é possível falar em módulos, não é? Porque nós não somos uma plataforma modular. Nós somos uma plataforma que tem um número de aplicações que trabalham todas em conjunto umas com as outras. E por isso a InfraSpeak é uma plataforma, é inteligente e é para todos. E eu vou explicar um pouco melhor o que é que isto quer dizer. Sendo uma plataforma, vocês conseguem encontrar na InfraSpeak toda uma panóplia de aplicações nativas, de gestão de work orders, planeamento, auditorias de stock, etc. Tudo aquilo que vocês possam imaginar que é absolutamente crítico para a gestão operacional. É uma plataforma que, por ser uma plataforma como é o nosso computador, não é? Permite ligar outras coisas. Nós no computador ligamos um webcam, uma impressora, um leitor de cartões. Na InfraSpeak nós conseguimos ligar desde o Google Drive até uma GTC, desde a Dropbox até um ERP.
desde sistemas muito simples até sistemas muito complexos, e a maior parte das vezes apenas com alguns cliques. A nossa equipa de integrações trabalha permanentemente na cada vez maior sofisticação destas integrações. E depois, verdadeiramente, nós tentamos trazer desde o início o IoT e o hardware para a plataforma, e por isso é que começamos a utilizar a tecnologia NFC desde a primeira hora. Aliás, a InfraSpeak é fundada por alguém que desenvolveu isto até do ponto de vista académico. Não existia na altura sistemas que utilizassem a tecnologia NFC para identificação de ativos e por aí fora, mas também os sensores de temperatura, de movimento, de presença, e todos esses sistemas estão ligados e ativam outras coisas de uma forma inteligente na plataforma. Tudo isto é configurado ou pode ser trabalhado naquilo que nós chamamos de InfraSpeak Hub, que é o centro onde vocês podem construir a vossa própria InfraSpeak e evoluí-la ao longo do tempo. Mas eu disse também que a InfraSpeak é inteligente, e por isso é um sistema que trabalha para o manager e para as equipas, e não que dá mais trabalho ao manager e às equipas, e que faz com que todos estes sistemas eles possam trabalhar em conjunto. E por isso, nós criamos o InfraSpeak Gear, que é este motor de inteligência da plataforma e que está visível um pouco por todo lado dentro da plataforma, em que nós, por exemplo, conseguimos automatizar a criação de work orders. Se existe uma não conformidade ou alguma coisa que está errado num determinado facility ou com um determinado equipamento, porque é que essa work order ela não é criada automaticamente e atribuída a um técnico em específico? Se nós temos 3 mil máquinas que são todas iguais e todas têm um determinado tipo de plano de manutenção, porque é que aquela máquina que não tem plano de manutenção nenhum não gera um alerta e não cria esse plano de manutenção de maneira a que nós possamos ser compliantes com aquilo que está contratualizado ou do nosso nível de serviço? E depois, nós costumamos dizer que nós não queremos que os managers e as equipas passem o tempo todo a preencher formulários. E por isso, a maior parte dessa informação é populada automaticamente pela plataforma, até mesmo sugerindo, ou seja, se eu estou numa determinada facility com um determinado equipamento, porque é que o sistema não diz logo que o ativo que tu queres adicionar a este plano é este, e não tens que pesquisar e saber se é exatamente aquele e aquela referência e por aí fora. E por isso o InfraSpeak Gear está sempre, enquanto espinha dorsal inteligente da plataforma, a ajudar os managers para que sejam cometidos menos erros, para que as decisões sejam as melhores e para que as coisas de facto sejam feitas, não é? Porque na verdade no fim do dia o que a gente quer fazer é que as coisas aconteçam e aconteçam bem. Quando eu digo que a InfraSpeak é para todos, é porque é para os managers, é para os técnicos, é para os nossos clientes, os clientes dos nossos clientes, para as nossas próprias equipas, as outras equipas que não têm a ver com FM, que não têm a ver com manutenção, poderem também interagir com a plataforma, reportando work orders, pedindo coisas, requisitando coisas, integrando coisas, mas, e pegando também no que estava a dizer a Inês, trabalhando online, trabalhando offline, mesmo quando não há internet, trabalhar no computador, no smartphone, ou seja, não haver esse bloqueio, não é? Tipo, esta seamless experience que nós tentamos ter é dada por construção de uma interface específica para cada tipo de utilizador e que tem sido premiado um pouco por todo o mundo. Pegando aqui também, eu ouvi-vos falar muito sobre segurança e isso, os nossos clientes, nós temos vários clientes que são muito preocupados com isso. Últimos 30 segundos, Rui, para fechar. Certo, vou fechar. E por isso esta lógica de nós termos esta certificação de integridade, não é? De ser uma plataforma testada em termos de segurança. E por isso, como eu dizia, é uma plataforma e esta lógica da flexibilidade é absolutamente crítica para nós. Nós podemos construir e ir construindo à medida que o tempo for avançando. É inteligente e é para todos. Para que, independentemente da nossa realidade hoje ser esta, não é? Nós tínhamos uma realidade há um ano atrás e sabemos as voltas que o mundo deu e, de facto, a InfraSpeak não perdeu clientes, aliás, cresceu imenso ao longo do último ano, precisamente porque esta flexibilidade tecnológica da própria plataforma permitiu que, apesar de crescendo as equipas, crescendo a nossa operação, crescendo o nosso negócio, a plataforma tem a capacidade de nos ajudar a alavancar e de nos preparar para hoje e de nos preparar para o futuro, seja ele qual for. Obrigado. Muito obrigado, Rui. Muito obrigado a todos os colegas por tentarem passar o máximo de informação na menor quantidade de tempo, para ainda conseguirmos ter aqui este painel, obviamente ia ser mais exigente, com seis oradores com tanta coisa para partilhar,
mas conseguimos ainda ter 15 minutos para Q&A. Eu vos permito aqui utilizar a interatividade dos colegas que estão a participar, mas devo dizer que se foi abaixo, portanto isto é já, lá está a tal fadiga do online, e portanto neste painel estamos aqui com poucas questões, mas não há problema, nós temos sempre um plano, como bons facility managers, temos sempre um plano de contingência. Portanto, aquilo que eu ia pedir aos colegas que estão do lado daquilo que comumente se chama dos ocupantes, portanto, ao Diogo, à Inês e ao Alexis, aquilo que eu vos queria perguntar aqui em jeito já de próximos estudos que nós vamos fazer sobre a área da tecnologia era, na vossa opinião, o que é que vocês, e à luz daquilo que é o tema do painel, o que é que para vocês os três, Diogo, Inês e Alexis, são as áreas que deveriam ser definidas como standard mínimo e que nós, facility managers, devíamos ter a tecnologia a suportar? Se tivesse escrito em algum lado, em alguma norma, estas são as áreas mínimas para que nós, até dentro das nossas organizações, independentemente já temos mais do que isso ou não, pudéssemos dizer, olha, diz aqui neste regulamento que esta parte nós temos que ter uma ferramenta da IT ligada ao FM para podermos gerir isto. Qual na vossa experiência, ou falando do conhecimento que vocês têm em geral, quais são as áreas mínimas e essenciais em que um facility manager devia ter a informação específica para apoiar? Podem falar na ordem que quiserem. Eu ia deixar a ordem na mesma alfabética. Alexis, então, a Inês já mandou a pista para ti. Boa, obrigado. Ora bem, eu acho que é fundamental nós começarmos pela base daquilo que é o nosso trabalho do dia-a-dia e que permite as nossas equipas darem resposta a todas as necessidades fundamentais que permitem garantir três coisas importantíssimas, que é a segurança das pessoas, o conforto das pessoas, e novamente tocando outra vez na própria experiência das pessoas. Portanto, as ferramentas que nos permitem seguramente dar resposta a isto são, a meu ver para já, é as ferramentas que foram aqui apresentadas pelos colegas, pelo André e pelo Rui, que são fundamentais para nós conseguirmos que as nossas equipas deem resposta e que se permita também avaliar a performance da resposta dessas equipas, ok? Depois começamos a tocar aqui noutras componentes, nomeadamente o conforto e a experiência, e começas a levar isto a outros níveis, como os exemplos que os colegas do painel anterior partilharam, com aplicações que já estão a ser criadas para tentar desenvolver aqui novas formas de trabalhar, novas experiências, nomeadamente na reserva de salas, na reserva de espaços, no pedido. Hoje é interessante, falava-se há bocado do trabalho híbrido, remoto ou o que seja, mas há uma coisa que ainda não se falou aqui muito, é até que ponto é que nós temos que dar serviço, por exemplo, aos colegas que estão em casa ou aos colegas que estão noutros espaços. E isto é algo que também vai exigir muito de nós numa perspectiva operacional e logística, mas também numa perspectiva tecnológica. Ou seja, nós não podemos esquecer somente que aquilo que muitas das coisas que foram apresentadas aqui focam-se muito nas sedes dos edifícios destas organizações, mas cada vez mais temos que pensar um bocadinho além disto, digo eu, quer dizer, há empresas que podem não ter esta perspectiva, mas para mim, na ótica de prestar um serviço aos colaboradores, muito mais do que o serviço a uma organização, nós temos que pensar também nos colaboradores que estão em casa ou que estão no outro lado do mundo, quer dizer, há colaboradores que, pelo menos na Nestlé, nós temos pessoas a trabalhar a partir do Canadá para Portugal, do Brasil, de outros sítios, e com isso nós temos que ajudar esses colaboradores. Não estou aqui a falar no pedido de economato, obviamente, mas noutras áreas importantes, e daí eu acho que estas tecnologias também são importantes para nos permitir alargar esta ou ter uma visão um bocadinho mais holística do que aquilo que é simplesmente a tal base que eu referi há bocado e que foi apresentada aqui pelo Rui mesmo agora, por exemplo, e pelo André, e temos que pensar um bocadinho mais
nessas áreas. Obrigado, Alexis. Então, Diogo? Pegando também aqui na questão, eu diria que ferramentas mínimas. Ferramentas mínimas, eu acho que temos que ter as ferramentas, pelo menos necessárias, a que a gente possa medir o nosso trabalho, não é? Existe aquela célebre frase, tudo o que não se pode medir, nós não conseguimos melhorar. Portanto, pelo menos o mínimo é conseguirmos ter soluções, quaisquer que elas sejam, que nos permitam medir o nosso trabalho. Também, e de encontrar aquilo que o Alex estava a dizer, eu diria que agora o Covid pode lançar aqui novos desafios. Ainda não sabemos muito bem qual é que é o caminho por onde vamos evoluir em termos de ocupação dos edifícios de serviços. Há empresas que estão a apostar numa determinada estratégia e há outras que estão a apostar no outro caminho. Portanto, também é aqui em termos de tecnologias e de serviços mínimos, e ainda estamos agora para, no fundo, temos que utilizar aquele princípio da engenharia, que é esperar para ver e ver o que é que vai acontecer. Uma coisa é certa, cada vez mais serviços que nos permitam medir, por exemplo, as necessidades de ocupações dos edifícios em tempos reais, tecnologias que nos permitam medir qual é que é a expectativa de ocupação do edifício no dia da manhã, são tecnologias, se calhar, que irão surgir muito, muito brevemente. Também pegando naquilo que o João Armigo falou no anterior painel, e ainda pegando aqui um bocadinho também no caso específico dos bancos, neste caso do Banco BPI, estes novos serviços mínimos, estas novas tecnologias, temos de ter também sempre muito cuidado com elas em termos de cibersegurança. Nós temos que, também tem que se garantir que essas tecnologias são seguras para as organizações. Muito obrigado, Diogo. Inês, quais são os serviços mínimos tecnológicos, na tua opinião? Sim. Esta vida que passamos a ter, e que eu adoto com a expressão do professor Ormigo, de nova realidade, ajudou-nos a perceber que uma vida sem sistemas de informação que nos possa ajudar a tomar as medidas básicas para fazer face à, no fundo, à segurança e ao conforto dos colaboradores, continuando a vir trabalhar, obrigou-nos a olhar para a tecnologia como uma forma de ajuda. Pronto, e desde logo salientar tudo o que é tecnologia de medição de temperatura nas entradas das fábricas, essa foi desde logo a principal necessidade, mas depois tudo o que era sistemas que nos ajudassem a determinar as necessidades do ponto de vista das máscaras, das desinfecções, dos espaços desinfetados versus aqueles a desinfetar. Pronto, isto tudo sem o apoio da tecnologia não seria possível e, portanto, neste sentido, parece-me que para uma realidade industrial aquilo que se torna mais básico, de facto, é um sistema que permita uma conversa fluida entre os utilizadores dos espaços e as suas necessidades serem atendidas no mais curto espaço de tempo. Portanto, um CAFM, sem sombra de dúvida, é o básico dos básicos para a nossa atividade. Depois, do outro ponto de vista, já pensando no regresso das pessoas que estão em teletrabalho, sem sombra de dúvida, um sistema que nos permita gerir o workplace. E, portanto, estou de acordo com o Alexis, é mesmo tentar entender qual é o conforto, com as condicionantes que neste momento vamos viver e que potencialmente até poderão continuar a ser as necessárias de divisória de espaços, da partilha e das necessidades de desinfecção e no fundo, de proteção dos colaboradores. E numa terceira esfera, extremamente importante para a nossa atividade, também o controle de acessos. Sem esse controle de acessos, talvez até um pouco antes do workplace, talvez não consigamos ter uma resposta adequada às necessidades de ocupação e às necessidades de salubridade dos espaços de trabalho. Muito obrigado, Inês. Muito obrigado. Agora, ia buscar aqui uma outra questão para os três colegas, para o André, para o Pedro e para o Rui, e que é uma questão, vocês que interagem com múltiplos clientes, qual é a vossa visão
e das conversas que têm com eles, quais é que continuam a ser os principais obstáculos à introdução de sistemas de informação, seja softwares, hardware, seja IoT, seja tudo, de sistemas de informação específicos para as atividades da FM. Portanto, quando vocês estão a discutir um pré-projeto ou uma implementação com o cliente, o que é que eles normalmente vos dizem, ou o que é que vocês percebem nas entrelinhas que são as dificuldades, e quando vocês veem ainda como as grandes barreiras a que haja uma adoção maior de tecnologia que seja útil para os espaços serem mais bem geridos e aumentar a satisfação dos utilizadores do espaço. Portanto, Andréia, Rui e Pedro, se quiserem fazer a ordem alfabética porque fica mais simples, então começas a descobrir. Bom, da nossa parte, aquilo que parece evidente é que há aqui dois tipos diferentes de obstáculos ou de resistências. Eu diria que há um tradicional e que é comum a toda qualquer atividade económica, que é a relação custo-benefício e a capacidade de investimento das organizações. Nós, em relação a isso, o que temos sentido, inclusivamente, é que passou a haver uma consciência cada vez maior ao nível dos boards, das empresas, da importância do investimento no FM. Óbvio que em algumas subespecialidades isso é mais fácil, digamos assim, de captar orçamento do que noutras, mas na prática aquilo que nós assistimos nos últimos anos é a área da FM passou a disputar o budget com as outras direções da empresa numa relação de igualdade, digamos assim, coisa que não acontecia se calhar aqui há 10 anos atrás. E portanto isso é uma boa notícia. A segunda ordem de problemas a ultrapassar, ou de dificuldades a ultrapassar, tem a ver ainda com o facto do desafio tecnológico muitas vezes ser difícil para as áreas da FM, porque ou têm uma relação mais distante com a área da IT, ou têm menos suporte da área da IT. Às vezes não é uma questão de relação, é uma questão de não estar na prioridade, e portanto esses desafios são sempre prioritizados, e a área da FM tem que lutar por essa atenção, digamos assim. E aquilo que eu também referi na minha apresentação, que é em algumas áreas, embora isso seja uma tendência que nós sentimos claramente uma aceleração, é às vezes há alguma ausência de skills tecnológicos nas equipas de FM. Nota-se perfeitamente nos últimos anos um recrutamento acelerado de elementos para estas equipas com fortes skills de tecnologia, e portanto eu diria que a muito curto prazo esta segunda componente vai desaparecer e passaremos a ser business as usual dentro da organização, e a tecnologia será claramente um dos vetores de investimento. Muito bem. Pedro? No nosso caso, o que sentimos claramente, o custo-benefício sempre na ordem do dia, algum desconhecimento ainda sobre estas plataformas, mas para nós, e no âmbito da integração de serviços, há ainda aqui uma questão cultural a ultrapassar. É uma mudança ainda com algum impacto, e que é preciso que algum processo de transição acompanhado e bastante percebido pelo cliente, e essa mudança cultural ainda não se fez em muitos clientes. Muito bem. Rui? Bem, eu acho que existe aquela questão basilar que tem a ver com a adoção de todos os envolvidos dentro da operação, porque existe pessoas com diferentes níveis de literacia tecnológica, como também já foi aqui falado, e por isso nós temos pessoas que têm podem ter um nível de adoção da tecnologia que pode ser maior ou menor dentro da mesma organização. E por isso é que é muito importante conseguir, de certa forma, entregar sistemas que possam ser utilizados por todos. No nosso caso, nós temos pessoas que não sabem ler nem escrever literalmente a utilizar as nossas aplicações móveis, até PhDs, ok? E por isso é muito importante que esta adaptação a diferentes tipos de utilizadores, porque se as pessoas não utilizam, não são recolhidos dados, não acontece. Essa componente operacional de recolha de dados, por isso, simplesmente não acontece. Depois, tem a ver também com o life cycle, que é quando é que eu vou ter que mudar outra vez, não é? Essa é uma das grandes preocupações.
Se calhar todos nós que aqui estamos, provavelmente utilizamos Windows ou macOS desde a década de 90 e ainda não sentimos necessidade de mudar. E porquê? Porque funcionam com uma lógica de plataforma e foram evoluindo ao longo do tempo. E é, por isso é muito importante também criar sistemas que consigam dar esta resposta às organizações, de que elas vão evoluir organicamente ao longo do tempo, porque já são assim por defeito, ok? E por isso é muito importante às vezes nós conseguirmos também explicar que não vai ser necessário mudar a cada 2 anos ou a cada 3 anos, porque isto tem custos enormes na mudança. Vocês não estão a imaginar a mudar de sistema de 3 em 3 anos, calculo eu. E depois, a componente da integrabilidade, não é? Ou seja, de como é que eu consigo recolher dados sem ser só pela utilização operacional da equipa, mas dados através de outras tecnologias, e como é que eu consigo transformar isto noutras coisas? Porque cada vez mais a operação está mais sofisticada e eu tenho claramente que transformar estes dados em decisões mais rápidas, em conseguir mostrar aos outros que nós estamos a entregar aquilo que prometemos que íamos entregar, não é? Às vezes é provar que estamos a trabalhar bem, não é? E que isso esteja visível para toda a gente no dia a dia. Uma vez respondidas estas questões, eu acho que connosco isso tem acontecido, o retorno do investimento é uma consequência. Torna-se por demais evidente que a adoção de tecnologia tem retorno. É claro que podem ter diferentes níveis de retorno dependendo das estratégias que se adotam, mas que tem retorno e que se paga a si mesma. E é muito importante que as administrações, eu acho que já não é um problema dos facilities managers, já estão todos convencidos, não é? Mas é muito importante conseguir tornar evidente para os boards que de facto é uma coisa que se paga a si própria. E eu acho que uma vez respondidas as questões fundamentais, é evidente, é uma consequência de que o retorno do investimento está lá e vai acontecer. Muito obrigado, Rui. Bem, Miguel, desculpa, já agora, se me permite, só estava aqui com a mão levantada, só para complementar exatamente o que o Rui estava a dizer, porque mesmo nesta parte final do comentário do Rui, porque é verdade que estamos todos, ou praticamente todos, convencidos da necessidade disto, excepto os comitês executivos das organizações, que são eles que aprovam estes investimentos. E, acima de tudo, nós temos que deixar, nós, Facility Managers, temos que mudar o nosso discurso, essencialmente porque nós somos vistos como um centro de custo e, portanto, é óbvio que se continuarmos simplesmente a ter uma perspectiva de gestão de manutenção, nós não vamos conseguir convencer as entidades decisoras para avançarem para estes investimentos em detrimento de outros, porque isto é sempre assim, eu faço este investimento e não vou fazer outro. E por isso é importante que se tenha aqui consciência de que nós somos uma solução para potenciar criatividade, potenciar inovação, eficiências. Nós somos um pilar fundamental no desenvolvimento das pessoas, das equipas, das lideranças. E sem realmente, sem percebermos isto e sem conseguirmos explicar isto às organizações, nós não vamos conseguir perder este estigma do centro de custo e do custo da manutenção e conseguir convencê-los a evoluir para outros patamares. Desculpa, Miguel. É exatamente isso. Não, Alex, muito obrigado. Muito obrigado por essa intervenção. Acho que é um fecho importante e normalmente é esse o tema de nós conseguirmos comunicar aquilo que são as nossas, aquilo que nós podemos trazer para a organização e conseguir também fazer. E, aliás, é sermos reconhecidos como alguém que pode trazer ideias e projetos que não só melhoram a qualidade de vida das pessoas, mas como aumentam a produtividade da empresa, quando muitas vezes nem sequer somos vistos dessa forma. Temos logo os canais de acesso bloqueados, mas novamente é um pouco todo este trabalho que estamos aqui a partilharmos uns com os outros, de realmente darmos ideias uns aos outros e também dar também segurança a que qualquer facility manager pode ir bater à porta do seu board. Agora, como eles estão muitas vezes também em open space, não se tem que bater à porta deles no último piso, realmente sentirem a segurança de que realmente os projetos que apresentam são projetos mais felizes e que haja a experiência. Isso também é importante aqui, estes fóruns, mostrar que haja experiências em implementar certas soluções, e que experiências são essas, obviamente umas melhores, outras piores, mas que realmente esta partilha
de exemplos e de casos entre colegas, realmente ajudar a quando eu vou apresentar, pelo menos já me posso munir de alguma informação do que é que aconteceu noutras organizações, e acho que isso acaba por fazer a bola de neve, que é necessário. Portanto, obrigado a todos. Eu ia talvez agora aqui dar só uma... permitir aqui ao João Hormigo para dar aqui uma última palavra, antes então de nos agradecermos e de nos despedirmos formalmente. Eu não vos vou tomar muito tempo, acho que foi um painel muito interessante, e de facto o Alexis colocou uma questão que é uma questão muito pertinente. Eu penso que compete-nos a nós mostrar às organizações que não, a atividade do Facility Manager não se reduz à manutenção e à gestão da manutenção. Eu acho que isso é uma fatia diminuta do processo. Por isso é que eu advogo que o responsável do Facility Management deve ter um papel muito ativo na introdução da tecnologia nos edifícios. Eu vou dar só basicamente três exemplos. BIM nos edifícios principais, criação de um gêmeo digital e realidade aumentada, com o objetivo de, com sensorização adequada, evoluir de uma manutenção preventiva para uma preditiva e detetiva, primeiro tópico. Penso que o Facility Manager deve liderar claramente estes processos e deve apresentar soluções que demonstrem que o investimento vai ser pago, ou seja, criar um plano de negócios para demonstrar ao seu board que vale a pena fazer o investimento. Este é um exemplo. Outro exemplo, mobilidade elétrica. Compete ao Facility Manager explorar tudo o que há de plataformas de gestão dos carregadores inteligentes, com o objetivo de garantir que consegue alimentar os diversos veículos sem fazer investimentos vultuosos em reforço de ramais, uma vez que a inteligência dos carregadores permite de alguma forma, uma modulação dinâmica das cargas e, portanto, evita investimentos vultuosos no reforço de potência. Terceiro tópico. O caso que eu referi já da cibersegurança é uma coisa que me preocupa muito. Preocupa-me a mim e está no plano, no PRR, há uma preocupação de Bruxelas generalizada, há ataques cibernéticos todos os dias e cada vez mais, e as portas de entrada são claramente os mushrooms, os periféricos dos edifícios, ou seja, os sistemas de controle e os sistemas acessórios de controle dos edifícios. Também é um tópico no qual o Facility Manager deve ter um papel ativo, porque, por experiência, as áreas de tecnologias de informação o que fazem é monitorizar os fluxos de tráfego para detectar ciberataques, agora não têm conhecimentos, claramente não têm conhecimentos para desenhar a solução de segregação das redes. Portanto, só numa fase já muito avançada é que, de facto, criam redes virtuais separadas, mas isso é uma fase avançada do processo, porque tipicamente as organizações, os seus departamentos da IT não tratam dos edifícios, tratam das redes corporativas, da rede toda ligada à segurança da informação, dos recursos humanos, dos fluxos financeiros, etc, etc. Portanto, são três tópicos aqui muito simples, quer dizer, não são nada simples em termos de execução, mas enfim, de concepção penso que são simples, nos quais o Facility Manager deve ter um papel ativo. Ou seja, em linhas gerais, a minha posição, eu advogo que o Facility Manager deve ser o motor da inovação tecnológica no que diz respeito aos edifícios. E não é só inovar por inovar, é inovar numa ótica de melhorar o desempenho, garantir, por exemplo, melhor eficiência energética dos edifícios, que é um tópico que eu não falei, mas que naturalmente compete ao Facility Manager fazer propostas de redesenho das envolventes, o chamado envelope, coberturas e fachadas, e a implementação de sistemas de geração de energia por fonte renovável, eólica, mini eólica, solar fotovoltaico, whatever. Portanto, do meu ponto de vista, o Facility Manager deve ser o agente da transformação tecnológica dos edifícios, porque se ele não o fizer, o board também não o vai fazer,
porque nem sequer está preocupado com isso, e as outras áreas, nomeadamente as áreas da IT, não é o negócio core deles. Portanto, se o Facility Manager não avançar, eu penso que ninguém avança, ou os avanços vêm de um conselho de administração que numa reunião ou num almoço, agora almoço foi um bocado mais complicado, mas ouviram falar os seus colegas estrangeiros que têm, por exemplo, a chamada dos elevadores, já ninguém usa cartão para entrar no edifício, eles têm no telemóvel um código de entrada que chama o elevador e que abre a cancela e o torniquete, e portanto houve assim umas novidades e pergunta ao Facility Manager, olha-se lá, porque é que nós aqui no nosso edifício ainda não implementamos nada disto? Portanto, eu acho que se deve avançar. O Facility Manager tem que estar atualizado, tem que estar a par das diretivas europeias que estão sistematicamente a sair, nomeadamente sobre o desempenho energético dos edifícios e outras, sobre situações de cibersegurança e sobre avanços tecnológicos. Portanto, deve ter uma pessoa que tem que estar informada, tem que estar atualizada e tem que propor aos seus conselhos de administração mudanças tecnológicas que sejam consistentes e de acordo com os edifícios que têm que gerir. Basicamente era isto que eu tinha para dizer. E antes de mais, já agora, antes de concluir mesmo, agradecimento a todos os que participaram, quer nos painéis, quer as pessoas que nos seguem à distância e que ainda são bastantes, apesar de estarem connosco desde as 9:30 da manhã. Muito obrigado a todos. Muito obrigado a todos, muito obrigado caros oradores, muito obrigado aos participantes por se manterem aqui resistentes. E bom almoço a todos, mantenham-se seguros e vamos vos mantendo a par dos próximos eventos.